proposta de modelo de atenção às condições crônicas é bastante recente. Há um modelo seminal, do qual derivam todos os outros na literatura internacional, que é o Chronic Care Model, tradução literal, né? Modelo de cuidados crônicos, que foi desenvolvido em Seattle, nos Estados Unidos, por um grupo de pesquisadores americanos, sob a liderança de Edward Wagner, e que foi desenvolvido a partir de uma visita a experiências que nos Estados Unidos deram certo no manejo de condições crônicas. É esse grupo que introduz o conceito de condição crônica, então é preciso ficar claro isso. Condição crônica vai muito além de doença crônica, né? Não é igual. Doenças crônicas são condições crônicas, mas existem muitas outras condições crônicas, como as doenças infecciosas de curso longo, como tuberculose, hanseníase, certas hepatites virais, como as abordagens por ciclos de vida, né? A puericultura, a hebicultura dos adolescentes, a senicultura dos idosos, né? Os illnesses, que são sofrimentos sem doenças. Então, o conceito de condição crônica é tudo aquilo que exige uma resposta social deliberada por parte do sistema de saúde de forma proativa, contínua e integrada. Então, eles desenvolveram esse modelo, e esse modelo tem sido, ele passou por muitas pesquisas nos Estados Unidos, há muita evidência de que ele funciona, e depois ele foi levado a vários países, né? Vários países adotam esse modelo, mas quando ele é transplantado da realidade americana e de predomínio do sistema privado, ele acaba por ser um sistema limitado para enfrentar a realidade de um sistema público, universal. Né? Foi assim que a releitura dele na Inglaterra é um sistema que articula, inclusive, saúde e assistência social, no mesmo modelo. Ou, no Canadá, em British Columbia, que eles chamam de modelo de atenção crônica expandido. Então, eu parti desse modelo, né? Agreguei a esse modelo de cuidados crônicos um outro modelo desenvolvido pela Kaiser Permanente nos Estados Unidos, também no sistema privado, que é o modelo da pirâmide de risco, né? E que diz que qualquer condição crônica pode ser subdividida em três níveis. 75% da população de condições crônicas pode ser manejada na atenção primária à saúde com foco no autocuidado apoiado. 25% a 30% é que necessita de uma atenção profissional mais concentrada, e só esses devem ir aos especialistas, e 1% a 5% dos portadores de condições crônicas muito complexas necessitam de um acompanhamento muito próximo através de gestão de caso. Então eu peguei esses dois modelos, né, o poder de cuidados crônicos, o modelo da pirâmide de risco da Kaiser Permanente, que é o que introduz a certificação de risco, e agreguei para ser validado num sistema público universal como é o SUS, o modelo da determinação social de Dahlgren e Whitehead. Por que esse? Porque a Comissão Nacional sobre Determinantes Sociais da Saúde do Brasil indica que esse deve ser o modelo mais utilizável no nosso país por várias razões, mas sobretudo pela sua simplicidade, pela sua lógica muito clara. Então eu compus com esses três modelos um modelo de atenção às condições crônicas para ser utilizado no Sistema Único de Saúde.